gelatina de limão. Olá, amiguinhos, tudo bem com vocês? Isso daqui é uma gelatina de limão, a cor do Brasil, que nós estamos na Copa do Mundo. E aí nós vamos fazer uma sobremesa para você, junto com a sua mamãe ou um outro adulto, tá? Faça aí na sua casa. Mas antes, deixe o seu like, se inscreva no canal Reino Encantado e compartilhe muito. Mas se inscreva se você ainda não inscreveu, mande para os seus amiguinhos o máximo que você conseguir, ok? Vamos lá então? Ó, mamãe, nós vamos fazer primeiro, né, Aninha? Nós vamos fazer aqui a gelatina. Nós vamos tirar. Deixa eu colocar o banquinho da Aninha mais perto pra me ajudar. Isso. Ó, tem uma coisa. Por que que você vai precisar do adulto? Olha aqui, ó. A água tá fervendo. Então, nós precisamos. Gelada, ó, só com água gelada. Água quente, fogo, criança não pode mexer. Quando está grande, pode mexer o fogo, tá? É, só com a presença de um adulto, ok? Mamãe, ó, nós vamos colocar a gelatina aqui. Deixa eu me colocar aqui, vamos colocar outra aqui, né, minha? Ó. Tô com a ajuda de uma tesoura, ó. Oi, lá, minha. Olha, a minha tá colocando. Agora nós vamos pegar uma colher. E agora, minha? Isso, podemos te colocar. E nós vamos precisar aqui também de uma... Vamos deixar a janela, tá ventando um pouco. Nós vamos precisar de um liquidificador, viu, mamãe? Viu? Responsável pelo amiguinho. Porque aqui só a mamãe ou um adulto que pode mexer. Limão. Olha, é o limão. Mostra a linha para seus amigos, o limão. O que, que é isso? É limão. Isso mesmo. É docinho o limão? É azedo. É azedo. É, nós vamos colocar água. Ó, afasta, linha. Afasta, porque esse aqui é perigoso. Ó, viu, criança? Viu, amiguinho? Esse aqui é só a mamãe, o adulto pode fazer. Esse também pode. Ó, nós vamos falar o restante dos ingredientes que vamos precisar, tá bom? Ó, Aninha, agora você pode jogar a água. Nós vamos precisar de um copo de água gelada. Põe aos poucos, Aninha. Aos poucos. Aí tá bom. Caiu pra fora? Não tem problema. Põe mais um pouquinho. Mais um pouquinho só. É, só mais um pouquinho. Aí, tá bom. Pode. Olha. Nós vamos fazer dissolver bastante. E agora eu vou pegar o copo do liquidificador. Eu vou pôr e você chegou. E isso é a mamãe que vai fazer, tá bom, Aninha? Deixa a mamãe. Ó, é a mamãe que vai fazer, tá? Eu vou pôr também. Ó, amiguinho. Eu já vou pôr também. Deixa a mamãe terminar de mexer com o amiguinho ver. Ó. Dá pra Aninha experimentar, ó. Soprar, que senão às vezes tá muito quente. Viu? Agora nós vamos colocar aqui dentro. Você tá curioso pra saber como que fica depois? Nós vamos mostrar. Agora você vai puxando. Ó, colocamos aqui. Agora nós vamos colocar o leite condensado. Eu vou pôr também. Deixa a mamãe abrir. Também preciso da ajuda de um adulto, porque senão pode cortar os dedos. Verdade. Ah, vai, Aninha. É isso, a Aninha tá me ajudando, ó. Olha que gostoso. Olha. Se você está gostando, compartilhe e se inscreva isso, no canal. Isso, por favor, hein? Se inscreva. Agora pega o creme de leite, Aninha. Nós vamos precisar de uma caixinha de creme de leite, tá bom? Ó, tem que aproveitar todo o leite condensado. Mostra agora aqui pro amiguinho o creme de leite. Não pode pôr a boquinha assim, ó. Não pode usar os dentes, né? É. Papai, pra abrir nada. Isso, Aninha, ó. É bom deixar a criança nessa idade ajudar pra eles aprenderem, né? É, mas sempre tem que estar com a ajuda de um adulto, né? Porque tem coisa, por exemplo, uma tesoura, uma criança não pode, você, amiguinho, não pode. Mas é muito legal. Aninha, tá quer gostoso, colocar? Aninha? Tá gostoso, Aninha?
Vai, coloca. Isso, bem devagar. Vou te auxiliar aqui, ó. Tá vendo, amiguinho? Ó, Aninha, me ajuda. Espirrou um pouquinho pra fora. Não tem problema. Porque é muito divertido. Agora eu vou colocar o banco da Aninha pra cá. Aqui, Aninha. Upa! Upa! E vamos colocar o aqui, ó. Sempre com a ajuda de um adulto, tá bom? Ó, Aninha, você vai ligar, só ligar pro amiguinho B. Ó. Olha! E agora é só bater. Deixa o seu like. Inscreve no canal. Pronto. Nós já batemos o leite condensado, o creme de leite e as duas gelatinas de limão dissolvida. Você pode usar qualquer gelatina. Você pode usar de maracujá, de abacaxi. Qual mais que pode usar? Qual mais gelatina que nós podemos fazer? Morango. Manga. Limão. E uva. Uva, isso mesmo. Viu? Qualquer uma fica muito gostoso. Agora, olha aqui, amiguinho, ó. Isso aqui. Vamos colocar nesse pote que nós dissolvemos, ó, Aninha. Mostra aqui o pote pra eles. Olha aqui, ó. Olha só, amiguinhos, que legal. Isso. Ó. Ó. Tá muito bom. Vamos colocar aqui pra... Porque meu dedo... Ficou bom, Aninha? Os amiguinhos vão gostar? Ó. Vou pegar. Cadê a colher, Aninha? Vou pôr aqui um pouquinho na colher, ó. Pra Aninha experimentar, pra ver se ficou bom. Experimento pra ver se ficou bom. Olha aqui pra câmera. Ficou bom? Uhum. Fala pros amiguinhos, ficou gostoso. Gostou, Aninha? Você imagina depois que ficar pronto, que agora nós vamos levar pra geladeira por algumas horas. Viu, amiguinho? Agora nós vamos levar. Viu, mamãe? Agora por algumas horas. Vai ficar gostoso? Do que? Fala pros amiguinhos qual foi a receita que nós fizemos. A gente... Qual que é a receita que vocês fizeram? O que usou? A gente tem duas. Duas receitas? Duas gelatinas. Duas. Um creme de leite e um leite condensado. Mostra pra eles verem. Olha. Eu tapei o pote. Viu? Agora processa aí pra geladeira. Pra geladeira por algumas horas. Por exemplo, mais ou menos umas 6 horas. Mas depois a gente traz o resultado. Exatamente. Mas, amiguinho, será que deu certo a nossa sobremesa? Amiguinho, será que deu certo a nossa sobremesa que a Aninha me ajudou a fazer? Vamos ver. Atenção. Atenção. Olha! Vai experimentar. Você vai experimentar, filho? Sim. Ó, ficou umas 3 horas na geladeira, viu? É. Fala pra sua mamãe. Mamãe, espera umas 3. Ó, tem que ficar um pouquinho mais pra firmar. Depois. A Aninha vai experimentar pra ver se passa no teste. E aí, Aninha? Ficou bom! Conseguimos! Toca aqui, filha! Olha aqui, papai, conseguimos fazer uma receita. Olha, ela tá comendo, ficou muito bom. Ficou bom, filha? Parabéns, mamãe. Obrigada, obrigada, papai. Este foi o vídeo de hoje, espero que todos vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe muito, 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 tá? Um beijo, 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 tchau, tchau. Tchau.